toda encolhida, cheia de meia. Que não aguento, não. Oi, Érica, tudo bom? Olá, boa noite, tudo bem? Boa noite. Oi, gente, seguinte, a Marina, ela hoje não pôde dar monitoria, ela deixou a lista, eu avisei para vocês no grupo, né, que ela deixou a lista lá e deixou a lista comigo e aí eu vou resolver com vocês. A gente vai discutindo. Vou compartilhar minha tela. Ela já colocou a lista no Drive, não já? Eu não cheguei a ver a lista de Não. biologia. É. Olha, Mas de qualquer forma, se ainda não tiver colocado, ela deve colocar ou eu coloco para ela. A tá bom. gente vê. É só para saber se vocês já tiveram acesso à lista ou não. Deixa eu compartilhar minha tela também. Porque a lista, ela me mandou, tava no PDF. PDF é diferente, né, gente? O jeito que fica a lista. Porque fica maior. Vocês preferem assim? Às vezes eu posso começar a colocar assim. A letra fica maior, fica melhor de ler, né? Oi, Amanda, boa noite. Boa noite, Tietchan. Ó, gente, vamos começar lá então, porque a lista tem 10 exercícios, né, pra gente conseguir resolver todos. Então, a primeira, essa aí. Raros são os cientistas que se dedicam a medir um único fenômeno. Mais raro ainda são aqueles que alteram o comportamento da humanidade com suas medições. O norte-americano Charles Keeling passou a vida medindo a quantidade de CO2 existente na atmosfera, demonstrando que a quantidade deste gás está aumentando. Em 1958, muito antes do surgimento dos movimentos ecológicos, Keeling desconfiou que esse efeito era devido à queimada de combustíveis fósseis. Na última década, a hipótese de Keeling foi testada pela análise de bolhas de ar retidas no gelo polar, revelando que a concentração de CO2 permaneceu inalterada por milênios, aumentando a partir do século XIX. Então, gente, vamos lá. Essa aí é. Vocês querem um tempinho para ler? Ou vocês preferem? Deixa eu ver aqui, chat. Sim, tá bom. Beleza, eu vou dar um tempinho para vocês lerem, porque realmente tem muito texto, né? A gente precisa organizar o pensamento. Geralmente, quando a questão tem muito texto, se eu estou vendo outra pessoa ler, geralmente eu fico perdida, por isso que eu estou perguntando. Se vocês quiserem mandar aí as respostas. Ó, beleza, já deu um tempinho de ler, né, gente? Pra gente ler.
Alguém ficou em dúvida em alguma além da B ou da C? Assim, né? Achou que era alguma além da B e da C? Eu vou achar que não, hein? Como não teve resposta. Mas então tá, olha só. Vamos ler aqui, vamos começar pela C. Então tava perguntando quem que fez essa missão de gastar banho para subir, né? Aí ela fala assim, está associada à utilização crescente de petróleo desde o início da Revolução Industrial. E aí ela fala que o petróleo, né, são micro-organismos fossilizados. O petróleo, gente, são micro-organismos fossilizados? Acho que não, né? Não, não, né? Né? É, não é. Acho que não. Exatamente. Não são micro-organismos. Porque micro-organismos, gente, são aqueles seres vivos que são muito, muito pequenininhos, né? Por exemplo, bactérias. Então, o petróleo não é micro-organismos, não são micro-organismos fossilizados. E aí depois, lá no final, ela fala assim, né, que o petróleo foi utilizado desde os primórdios da Revolução Industrial. Lá, né, no início da Revolução Industrial, o que era muito utilizado, na verdade, não era o petróleo ainda, era o carvão mineral, né? Vocês já devem ter visto, ou ainda vão ver, né, mas às vezes nas aulas de história, quando a gente estuda a Revolução Industrial, que a gente vê aquelas indústrias, né, aquelas primeiras indústrias que são formadas, cheias de fumaça, né, a gente vê aquele tanto de fumaça, e aí a gente vê, né, que foi utilizado muito carvão mineral nessa época, beleza? Como combustível. Aí é por isso que não, no caso, não é assim. Aí vamos ler a B, que foi a outra, que a outra metade falou que era. Está correlacionada com a utilização crescente de carvão mineral. Ó, vamos ver. Aí coloca em parênteses, plantas fossilizadas. Isso tá certo, né? O carvão mineral, ele é um... Ele vem de plantas que são fossilizadas. Durante a Revolução Industrial. Boa. Que propiciou o uso de energia a vapor e o desenvolvimento de máquinas, levando à produção em larga escala. Beleza? Então, gente, vocês podem até guardar isso aí, essa alternativa, porque ela poderia ser boa até para tanto para história ou então para geografia, né, quanto para biologia. A questão aí é multidisciplinar. Beleza? Ficou dúvida nessa questão? Vou passar, hein? Olha só, essa próxima aqui. Questão 2. Observe o esquema que ilustra duas situações no ambiente marinho. Então, vocês estão conseguindo ver direitinho, gente? A minha tela tá toda cheia de coisa aqui. Tá dando pra ver, né? Que aqui você tem dois lados. E aí, o ambiente marinho sendo representado. E aí você tem o lado A, com menor fluxo de nutrientes chegando, né? Essa setinha tá falando que tá chegando. E um lado B com maior fluxo de nutrientes que tá chegando. E aí pergunta, qual é o processo responsável pela diminuição da concentração de oxigênio no lado B do esquema? Esse é eutrofização? Boa, Eli. É isso aí. É isso? Isso. Quem que foi? É. A Bela. Não, é que alguém abriu o microfone junto com você, Bela. Ah. Ah, fui eu. Eu ia falar a mesma coisa. Amanda. Ah, tá. Gente, não. Amanda, nossa... parceira! Aí, duas conectadas demais. Ó, gente, mas essa aí.
eutrofização, né, que vem chegando, vai chegando um tanto de nutrientes, né, que resíduos, às vezes, que vem de matéria orgânica, muitos nutrientes vão chegando lá para aquele lado, no caso, né, mas no, quando a gente fala de eutrofização, a gente está falando de nutrientes que estão chegando no ambiente marinho, né? A gente está falando de lado porque os lados estão divididos aqui. E aí, o que, que acontece? Os seres vivos vão se alimentar, eles vão achar ótimo, eles vão começar a se reproduzir, reproduzir muito, e vão começar a consumir muito oxigênio. E não vai ter oxigênio suficiente, né? E aí, os seres vivos vão começar a morrer. Beleza? Aí, essa letra E, que a Thalita colocou bioacumulação. Olha só, Thalita. Você lembra o que, que é? Vocês lembram? Não só a Thalita. Alguém mais lembra o que é bioacumulação? Pode confundir mesmo. Não sei. Eu só lembro da eutrofização porque a gente viu há pouco tempo com a Maísa. Ah, é Maísa, acho, né? É. Olha acho só. Eu não sei nenhuma dessas aqui, na verdade. Só fermentação, que eu sei de por causa das bactérias, né? Agora, o resto aí, nenhum deles eu sei. O aumento das toxinas no mar, né, não? O quê? A bioacumulação não seria o aumento das toxinas no mar? Na verdade, ela não é o aumento das toxinas no mar, mas o que é esse processo de bioacumulação? Tem uma questão aí que a gente vai falar sobre isso. Eu acho que é a próxima, não, não é a próxima, não. Mas tem uma próxima que ela fala um pouquinho sobre isso. Na bioacumulação, gente, é quando um ser vivo, né, ele vai se alimentar, por exemplo, um peixe. Ele vai se alimentar de algum outro ser vivo que foi contaminado, se teve uma contaminação no rio, né? Uma contaminação com produtos químicos, às vezes com metal pesado, alguma coisa assim. Aí, um ser vivo vai se alimentar, né? E aí ele vai ficar contaminado. E aquilo não vai sair do corpo dele, né? Então, aí um próximo ser vivo vai chegar e vai comer, né? Então, o peixe vai se alimentar daquele ser vivo que já estava contaminado. O peixe, ele vai ficar contaminado e aquilo vai se acumulando nos tecidos dele. Então, aí a pessoa, quando a pessoa for comer o peixe, a pessoa vai se alimentar de um peixe que já acumulou um tanto dessas toxinas, né? Então, ela vai ter uma bioacumulação, porque essas toxinas, elas vão se acumulando nos tecidos dos seres vivos e ela vai sendo levada, né, ao longo da cadeia alimentar. É por causa disso. Beleza? Sim. Ah, então tá. Às vezes confunde, né, gente? É muito nome. Mas então tá. Vamos passar para a próxima. Essa aqui. O processo de acidificação dos oceanos, decorrente das mudanças climáticas globais, afeta diretamente as colônias de corais, influenciando na formação de recifes. Assinale a alternativa que completa corretamente a explicação para esse fenômeno. Então, aí, ó, a primeira. Vocês querem que eu leia uma por uma ou vocês preferem que a gente leia junto? Porque essa não é tão grande. Vou esperar então um pouquinho para vocês responderem. Porque eu tô vendo que vocês estão muito bem. E aí, para não dar dicas, vocês já perceberam que eu dou muita dica antes da hora, né? Que eu não aguento. Vou deixar vocês lerem.
Boa, Érica, eu já vi que você mandou aí no chat. Arrasou. Alguém acha que é alguma outra diferente, gente, dessa aí? Ó, então, vou ler só a alternativa mesmo. O dióxido de carbono dissolvido no oceano, ele reage com a água, produzindo ácido carbônico, e esse ácido carbônico permanece no oceano e corrói os recifes de coral, que são formados por carbonato de cálcio. Era essa mesma, tá certíssima. Isso aí. Esse que é o processo de acidificação dos oceanos. Muito bom. Tem dúvida nessa, gente? Não. Não? Então tá. Ó, então vamos para a próxima. A4. A combinação entre a baixa biodiversidade, altas concentrações de poluentes e baixas concentrações de oxigênio dissolvido, que é verificada nos rios que passam por grandes centros urbanos do Brasil, deve-se principalmente ao. Que vocês acham? Essa aí ela é tranquila, né? Ó, Excelente. Tá bom, pode ler. Eu acho que dei. Isso. Boa. Letra D. Oh, calma que eu, agora que eu vi o chat. A, o D, mas eu iria na A. É, eu acho que essas duas são as duas que podem confundir, né, a da questão. Mas olha só. Quando a gente olha aqui, a letra A, né, descarte de garrafas PETs e sacolas plásticas, aumentando a cadeia de produção de microplásticos. Realmente, né, quando a gente descarta esse descarte de garrafa PET, sacola plástica, de plásticos em geral, né, o plástico ele vai se quebrando, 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 e aí você tem o microplástico, né, que é aqueles pedacinhos muito, muito, muito pequenininhos lá do plástico, mas que são super prejudiciais pro oceano, né, não só pro oceano, porque no caso a gente está falando aqui de rios. Mas aí, no caso, ela está falando, né, que tem as consequências são a baixa biodiversidade, altas concentrações de poluentes e baixas concentrações de oxigênio dissolvido. Aí, olha só, aí a gente vem ler a letra D, né, que foi a outra que deu dúvida. O descarte de esgoto doméstico industrial sem tratamento, então é uma coisa que vai chegar ali no rio, cheio de matéria orgânica, vai ter um tanto de coisa tóxica, né? Um tanto dessas coisas poluentes, cheio de poluentes, vai chegar ali no rio. Você concorda comigo que isso, um impacto, né, que vai dar assim, muito grande, vai ser essa baixa biodiversidade, né? Vai ter uma outra concentração de poluentes. Por quê? Vai chegar muito, muito poluente, né? Muita toxina junto com esse esgoto. E você tem agora esse baixas concentrações de oxigênio dissolvido, né? Então você pode acontecer ali também um processo de eutrofização, né? E aí os bichos começam a morrer e você vai ter uma baixa de biodiversidade também. Deu para entender a diferença das duas? Por que que a D é que era a que a gente estava procurando? Isso não significa, viu, gente, que a letra A, né, assim, se você jogar, ficar jogando garrafa PET e sacolas plásticas,
Você, né, se tiver muito microplástico ali no rio, aquilo não vai ser prejudicial, não. Vai ser muito prejudicial. Mas, no caso, não, quando a gente está pegando essa combinação, né, essas consequências aqui diretas, a gente pode associar rapidinho com o esgoto. Era só você ter deixado do mesmo jeito. Amanda? Depois que você trabalha. Perdão. Nada, acontece. Mas é aprendendo essa questão? Deu. Deu? Ah, então, que bom. Se ficar a dúvida, vocês falam, viu, gente? Então, olha só. Essa aqui. Após uma lagoa ter sido contaminada por chumbo, um ecólogo analisou alguns seres vivos que faziam parte da cadeia alimentar desse local. Aí ele mostrou, né, uma cadeia alimentar aqui. Concentração de chumbos e a energia acumulada em cada nível trófico foram analisadas ao longo dessa cadeia alimentar. As informações obtidas pela análise foram indicadas em uma pirâmide, em que a largura de cada retângulo representava a quantidade de energia e os pontos pretos representavam a concentração de chumbo acumulada em cada nível trófico. Assinale a alternativa que melhor representa a pirâmide obtida pelo ecólogo. Então, deu para entender, gente? Tô lendo devagarzinho. Tá. Ah, tá. Esse é o negócio da bioacumulação, então. Isso, exatamente. Né? Que você falou. Isso. Vai acontecer esse processo, né? Quando os seres vivos forem se alimentar, ao longo da cadeia alimentar. Isso aí. Eu acho, será que pode descer um pouquinho assim, só para mostrar o resto das alternativas? Ah, desculpa, posso. Obrigada. Eu esqueci de descer. Mas todo mundo já leu, gente? Ah, deixa eu diminuir, porque se alguém ainda quiser voltar em alguma parte da questão. Tá muito pequeno? Ou tá bom? Aumenta mais um pouquinho, Sarah. Aumento. Deixa eu... Ih, acho que o próximo é esse mesmo, viu? Mas a gente vai ter que... Mas essa aqui dá pra... Acho que dá pra entender, pelo que dá dando pra ler. Letra B? Ó, vou esperar. Deixa eu ver se vocês já mandaram no chat já, né? Isso aí. Foi a Érica que falou, não foi? Foi. Boa, Érica, isso aí. Letra B. Ó, gente, por quê? Né? Eu acho que todo mundo entendeu que vocês ficaram na dúvida entre a B e a E, né? Então, todo mundo entendeu sobre os níveis de energia, né? Que o nível de energia... Lá na base da pirâmide, né, nos produtores, o nível de energia ele ia ser muito, muito maior. E o nível de energia ele vai diminuindo ao longo da cadeia alimentar, ao longo dos níveis tróficos, né, da cadeia alimentar. Isso aí. Muito bom que isso seja, todo mundo acertou. Agora, a diferença da B para E é que na E você tem muito chumbo, né, acumulado ali, então você tem uma concentração muito grande de chumbo aqui. Vocês conseguem ver meu mouse, não conseguem? Porque tem uns aplicativos que mostram, tem outros que não mostram. Sim, dá pra ver. Dá, né? Então tá. Então, nossa senhora.
vocês conseguem... É, aqui a gente tem uma concentração muito grande, né? E aqui na B, a gente tem uma concentração muito pequena, na base. E aí a gente percebe que ao longo dos níveis tróficos, na B, né, a concentração vai aumentando e na E, a concentração vai diminuindo. Só que lembra que a gente discutiu naquela questão anterior? É, ela não vai diminuindo, né? Ela diminui aqui e ela se mantém até a mesma aqui. Mas lembra que a gente discutiu naquela questão anterior, gente? O que que acontece quando o ser vivo, ele se alimenta, né, daquele material, no caso, né, o chumbo, né? Ou poderia ser alguma outra toxina, né? Aquilo vai ficando acumulado no corpo daquele indivíduo, daquele organismo. Então, quando aquele organismo, ele se alimentar daquilo, aquele chumbo, ele estava lá no organismo. Então, olha só, por exemplo, aqui os crustáceos, eles vão se alimentar da alga. Os peixes vão se alimentar dos crustáceos e os animais carnívoros, né, vão se alimentar dos peixes. Olha que interessante. Vocês concordam comigo que tinha uma quantidade X, né, de chumbo. Então, essa quantidade X, ela estava dissolvida ali. Ela foi um pouco só para aquelas, para as algas, por exemplo. Aí, os crustáceos, eles se alimentaram daquelas algas. Quando eles se alimentaram daquelas algas, tudo que estava nas algas foi para os crustáceos. Só que os crustáceos, o que aconteceu com eles? Eles, né? Eles, então, aquele chumbo foi para eles e um pouco daquela energia foi perdida, né? Então, a gente vê que tem uma diminuição da energia. Só que o chumbo não foi perdido junto com a energia, o chumbo ficou acumulado lá nos tecidos dele. Então, você tem menos energia e você tem aquela quantidade de chumbo. E ele não vai comer uma alga só, né? Ele vai se alimentando e vai acumulando aquilo no corpo dele. Aí o peixe, ele vai se alimentar daquele crustáceo. Quando o peixe alimenta do crustáceo, tudo que estava na alga passou para o crustáceo. O crustáceo não comeu uma alga só, né? Ele não vai lá se alimentar de uma alga na vida dele inteira, não. Então ele foi, se alimentou, estava já uma acumulação maior, uma concentração maior ali, menos energia. O peixe vai se alimentar, né? Então, menos energia ainda naquele nível trófico. Mas o chumbo também não foi para lugar nenhum. O chumbo continua ali. Então, a concentração vai ficando maior, né? Nos indivíduos que estão em níveis tróficos mais altos. E o nível de energia vai ficando menor. Ah, não, Bela, então você acertou a parte do chumbo e errou a parte da energia, foi isso? É, gráfico é mais difícil de interpretar, né? Mas é bom a gente treinar gráfico, viu, gente? A gente vai começar a trabalhar mais gráfico. Isso é muito legal, vou até depois falar com a Marina, vou começar também na Biologia 1, levar uns gráficos para a gente interpretar, porque é difícil mesmo a gente acostumar com gráfico, mas é importante. Beleza? É ótimo para a vida, né, gente? A gente consegue usar muito gráfico para organizar as coisas, para interpretar as coisas, é ótimo. Então, ficou entendida essa questão? Ficou dúvida? Entendida, então tá bom. Tá ótimo. Vou passar para a próxima. Ó, gente, a 6. Em agosto de 2019, moradores de São Paulo ficaram assustados com o final da tarde, que escureceu grande parte da cidade. Esse fenômeno foi resultado das queimadas que aconteceram na região amazônica.
E aí, a questão pergunta assim, sobre as queimadas, é incorreto afirmar? Dá uma lidinha aí, gente, nessas alternativas. Boa, ô Bela, você falou uma coisa que é muito importante, gente, para a questão. Geralmente, essas questões, isso não é regra não, viu? Mas geralmente essas questões que tem somente, ou sempre, ou nunca, exatamente, essas verdades absolutas aí, geralmente tem alguma coisa aí. Porque a gente sabe que as coisas não são assim, né? Então, olha só. As queimadas somente acontecem de maneira intencional, seja por pessoas, ou seja, por pessoas que provocam os incêndios. Vocês lembram, gente? Vocês estudaram os biomas, estudaram? O que a Marina me falou. Vocês lembram aonde que tem um bioma que, assim, acontece queimadas naturais? Direto? Cerrado? Será? Cerrado, isso aí. Ser... No Cerrado acontecem as queimadas naturais, né? No Cerrado você tem até algumas plantas, que as plantas do Cerrado, elas já são até adaptadas, né? Para essas queimadas naturais. Então, você tem plantas que, depois do fogo, essas plantas vão germinar, né? Elas vão florescer, elas ficam ali escondidinhas, né? Elas conseguem esconder uma parte debaixo da terra, e aí o fogo vai queimar, né? Aquilo que está ali, mas ela... vai ficar uma parte protegida. E aí, aquela parte vai germinar, vai florescer, vai se reproduzir aquela planta, né? Então, a gente tem... O Cerrado, ele é assim, né? Ele tem essas queimadas naturais que acontecem. Isso aí. Bom, então, gente. Pode passar para a próxima? Essa aqui, alguém pensou que era alguma outra. Passar, hein? Então, aceite. Chamamos de lixo a grande diversidade de resíduos sólidos de diferentes procedências, como gerados em residências. O aumento na produção de resíduos sólidos leva à necessidade de se pensar em maneiras adequadas de tratamento. No Brasil, o lixo é disposto em lixões e somente tem como destino um tratamento adequado, considerando os aterros sanitários, as usinas de compostagem ou a incineração. E aí a questão pergunta assim, considerando os tratamentos descritos, as usinas de compostagem apresentam como vantagem serem o destino... Vocês lembram dessa? É, leia aí, né, gente? Que eu fico falando quando vocês estão lendo. Vai ficar difícil.
Boa, isso aí, Bela. O que gera um produto passível de utilização na agricultura, isso aí. Então, a compostagem, né, ela tem como um dos produtos é o biofertilizante. Então, que é possível ser utilizado na agricultura e fertilizar aquele local, né, que está sendo utilizado para a plantação. Isso aí, tudo bem. Ficou dúvida nessa, gente? Mas era tranquila, não era? Vou passar, hein, gente? Não estão falando nada? Vamos lá. A indústria têxtil utiliza grande quantidade de corantes nos processos de tingimento dos tecidos. O escurecimento das águas dos rios, causados pelo despejo desses corantes, pode desencadear uma série de problemas no ecossistema aquático. Considerando esse escurecimento das águas, o impacto negativo inicial que ocorre é o. Aí, olha só. A ou C. Essa questão, ela tem uma parte dela que é até interessante da gente pegar aqui. Olha só. Que legal. Ela fala assim, que a indústria têxtil, ela vai usar corantes, né? Então, ela vai utilizar esses corantes no processo de tingimento dos tecidos. E aí, quando esses corantes caem nas águas do rio, vai ter um escurecimento dessas águas dos rios. E aí, gente, se não tem, né, se tem um escurecimento da água, vocês concordam comigo que então a luz está sendo difícil da luz de entrar lá, não tá? Se tá tendo um escurecimento, né, a luz não consegue entrar. Pensa, a água tá escura, né, por causa daqueles corantes. Se não tá tendo luz, qual o processo que não vai conseguir acontecer? Fotossíntese. Isso, boa, fotossíntese. E aí, quando essa questão pergunta aqui, ó, ela fala assim, o impacto negativo inicial. Então, olha só, ela tá falando, gente, a primeira coisa que não vai acontecer vai ser a fotossíntese, porque a água ficou escura, né? Aqueles corantes caíram lá. A água ficou escura e não foi possível acontecer a fotossíntese. Ficou claro? Sim. Sim? Ah, então tá. Então, gente, ó. Já deu 6h40, mas acho que essas duas aqui a gente consegue fazer rapidinho, porque como elas são de falar verdadeira e falsa, eu vou fazendo com vocês a gente falar verdadeira, falsa, e aí a gente vai rápido. Consumo mundial de carne vem aumentando, o que traz impactos não só à saúde, como ao meio ambiente. Pelo menos metade das emissões brasileiras de gases do efeito estufa é causada pela pecuária bovina, indica um estudo interdisciplinar no INPE, que é o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. A maior parte do problema se deve ao desmatamento para abrir pastagens na Amazônia e no Cerrado, afirma o trabalho. Mas a afirmação entérica do gado, afirmação, fermentação entérica do gado e as queimadas nas áreas de pastagem dão uma dimensão maior ao problema. O Plano de Corte de Emissões do Brasil, porém, não tem uma abordagem específica para cuidar dos bois. Então, vamos lá.
né? Tem essa imagem aqui. E aí ela pergunta: considerando essas informações, analise as afirmativas. Então, olha só. A 1. O desmatamento e posterior queimada devolvem à atmosfera o carbono retido nas plantas, emitindo monóxido e dióxido de carbono, gases do efeito estufa. E aí, gente? Essa é verdadeira ou falsa? Verdadeira. Boa, isso aí, verdadeira. Vou colocar um coisinha nela aqui, ó, amarelo. O desmatamento do cerrado contribui pouco com a emissão de gases de efeito estufa no Brasil. Isso é verdadeira ou falsa? Falsa. Boa. Uma forma de diminuir a emissão de metano é transferir todo o rebanho da Amazônia e do Cerrado para outros biomas. Falso. Boa, essa é falsa, né, gente? Por que que ela é falsa? Porque o gado em qualquer lugar vai produzir metano. Exatamente, isso aí. E a 4. A fermentação do alimento no trato digestório do gado gera o gás metano, um poderoso gás de efeito estufa. Verdadeiro. Isso. Boa, verdadeira. Então, aí a gente tem letra B. Beleza? Vamos para a próxima. A respeito da poluição atmosférica, são feitas as seguintes afirmações. 1. O efeito estufa é causado principalmente pelo aumento da concentração de gás carbônico na atmosfera, provocado pela queima de combustíveis fósseis, como o carvão e como o petróleo. Verdadeira ou falsa? Achei ela meio falsa. Ela tem partes verdadeiras e partes falsas. Porque tá falando do carvão e do petróleo. Eu não acho que ela seja um dos principais para a poluição atmosférica. Olha só, quando a gente coloca aqui, ó, ela tá falando que o efeito estufa, ele é causado principalmente pelo gás, pelo aumento da concentração de gás carbônico, né, na atmosfera, beleza. E aí, esse aumento da concentração de gás carbônico, então, igual a gente comentou, né, acho que foi a primeira questão que a gente falou, a concentração de gás carbônico tá aumentando muito, né? Ela vem aumentando muito. Por quê? Por causa justamente dessa poluição, por causa dessa queima de combustíveis fósseis, né? Então, queima de carvão, queima de petróleo, dessas coisas, elas vêm, geram esses gases, né, gente? Esses gases do efeito estufa. E aí, por causa disso, a gente tem esse aumento na concentração. Mas essa aqui, ela era verdadeira, sim. Beleza? Sim. Sim? Então tá. A 2. A destruição da camada de ozônio é maior na região situada no Polo Norte do que na Antártida, em razão das baixas temperaturas. Isso é verdadeiro ou falso? Eu acho que é falso, porque a destruição afeta o mundo todo e não só partes dele. Ó, essa aqui, de fato, né, você pode ter a destruição em outros locais. Em alguns lugares mais frios, você tem alguns buracos, né, na camada de ozônio mesmo. Porque justamente por causa do clima frio mesmo. Mas, gente, tanto no Polo Norte quanto na Antártida, né? Os dois locais são muito frios. Não tem isso de que a Antártida é quentinha, lá nem deve ter destruição da camada de ozônio, não. Né? Assim, ou deve ser bem menor. Não, a Antártida, né, gente? É gelo lá, lá é muito frio.
Então, lá também tem baixas temperaturas. Esses dois polos, você tem uma destruição na camada de ozônio e uma parte disso é por causa do frio, né? O frio contribui para essa destruição. Para, assim, né? Para aumentar essa destruição. Facilita. Beleza? Mas ela continua sendo falsa. Aí, a 3. A substituição dos CFC, são os fluorofluorocarbonos, por outros gases, como o propano e o butano, é uma medida para impedir a destruição da camada de ozônio. Acho que é falsa. Eu não acho que o CFC tem essa função. Eu acho. A função de... O CFC não tem a função de destruir a camada de ozônio, que você fala? Isso. O CFC não é mais uma... É como se fosse uma medida, tipo a daqueles gases radioativos que ela mede? Não, no caso, o CFC, eles são esses... São gases CFC. Né? Então, esses são os fluorofluorocarbonos, né? Que são gases que a gente vê muito em aerossóis, por exemplo, sabe? Aerossol, tipo desodorante aerossol, sabe? Mas os CFCs, eles são gases que, assim, eles são super prejudiciais para a camada de ozônio, né? Eles chegam lá e eles ajudam muito na destruição da camada de ozônio. Aí, por isso que você tem medidas, né, para que não tenha ou para que diminua muito a emissão desses gases, né, dos CFCs. Porque se você tem essas medidas, então aí que entram as medidas que você falou, Amanda. Que se você entra com essas medidas, você tem uma diminuição e aí você consegue controlar e impedir essa destruição da camada de ozônio. Beleza? Aí você teria que substituir, né? Em alguns casos, você teria que substituir por outros gases que não causariam essa destruição. Beleza? Beleza. Então tá. E, então, essa aqui é verdadeira. 4, a última, gente. A destruição da camada de ozônio promove um aumento da radiação ultravioleta, aumentando a atividade fotossintética das plantas com a ampliação das colheitas. Acho que é errada. Errada, né? Essa aí... Tá falando como se fosse bom, né? A ampliação das colheitas, as plantas vão começar a prosperar, vão começar a crescer mais, aí isso aí não tá certo, né? Boa, isso aí. E a radiação ultravioleta, ela pode ser muito prejudicial para os seres vivos em geral. A gente precisa ter proteções contra ela também, né? Para poder ela não causar esses prejuízos. Então, gente, então agora a gente já consegue marcar, né? A 1 e a 3. Beleza? Beleza. Ficou dúvida, gente, em alguma coisa? Não. Não? Então tá bom. Ó, vou depois passar para a Marina, que a gente fez a lista. E aí, na sexta-feira que vem, ela tá aqui de volta com vocês, beleza? E segunda, a gente começa agora. Estamos terminando a semana de monitorias, né? Porque ainda tem aula. Mas a gente está terminando aqui com a monitoria de biologia. Semana que vem, a gente começa de novo com a monitoria de biologia, só que é biologia 1. Beleza? Beleza. Então, tchau, gente. Boa noite para vocês. Boa aula. Bom final de semana. Boa noite.
Tchau, tchau.